pessoal, tudo bem? Vai fazer o concurso do TJ do Rio de Janeiro e está desesperado com o raciocínio lógico? Então, esse vídeo é para você. Sejam bem-vindos a mais uma estreia aqui no nosso canal. Para quem não me conhece, sou o professor Marcão e junto com o professor Renato Oliveira, através do método MPP, ajudamos nossos alunos a transformar sonhos em realidade. E nesse vídeo de hoje, tudo lindo. Olha aí na telinha. Raciocínio lógico para o TJ do Rio de Janeiro, lançamento do curso. É isso aí, pessoal. Você pediu, nós atendemos. Para cima do SEBRASP, para cima do SESP-UNB. Então, pessoal, repete aí na sua casa. Para cima deles, não deixe o inimigo agir. Juntos, conseguiremos essa vaga, eu tenho certeza disso. Mas vamos deixar para falar do curso no final, não é isso? Vamos deixar para falar do nosso curso no final. Por quê, pessoal? Senão vai atrapalhar a aula. Legal? Então, hoje é um dia especial, é o lançamento do nosso curso. Fizemos esse curso com muito carinho e eu tenho certeza que esse curso vai te levar aí para um outro patamar, né? É a frase do momento, né? Mengão, saudações rubro-negras, né? É a frase do momento. Então, de boa, tirando a brincadeira, fizemos com muito carinho e esse curso ele vai fazer toda a diferença na sua preparação. Eu tenho certeza que você vai gabaritar a prova do SESP. Mas vamos deixar para falar, né, para trocar uma ideia no final da aula. Com certeza você vai ficar aí até o final, você está comprometido. E no final eu falo tudo para vocês sobre o lançamento do nosso curso do TJ do Rio de Janeiro. Você pediu, nós atendemos. Legal? Agora, pessoal, vamos lá. Antes de começarmos a quebrar as questões, baixe o material da aula, que está aqui na descrição do vídeo. E caso você ainda não esteja inscrito em nosso canal, inscreva-se no nosso canal e ative as notificações, o famoso sininho. Ativando as notificações, sempre que rolar uma publicação, vai chegar o vídeo para você. Legal? Agora, pessoal, sem mais delongas, vamos ao nosso combustível. Vamos à nossa gasolina, que realmente nos move. Vamos lá. Olha o depoimento da Ana Carolina. Comecei a acompanhar o método MPP há exatamente um mês. Fiz a prova mês passado, no concurso de Santos. E matemática era o meu pesadelo. Até conhecer esses dois mestres que mudaram minha vida. De 10 questões, acertei 9. Quase gabaritei. Mas, infelizmente, o demônio agiu no cansaço. Eu estou amando o conhecimento que vocês passam. Nunca foi tão fácil responder questões de matemática como é hoje. E tudo pelo método MPP. Não parem nunca. Vocês são anjos que veio ajudar nós mortais que quando fala de matemática, só falta pegar a prova e sair correndo. Risos. Obrigada pelo conhecimento e não parem, por favor. Bora gabaritar as provas de matemática com MPP. Ana Carolina. Então, pessoal, resumindo a história, estamos no caminho certo. Essa é a nossa ideia e realmente estamos no caminho certo. Essa é a conclusão que eu chego. Por quê? Diariamente nós recebemos relatos igual a esse aí da Ana. E eu tenho certeza, resumindo, que se você seguir o método, o próximo depoimento que eu estarei lendo aqui será o seu. Legal? Agora, pessoal, é de verdade. Vamos dar início à nossa aula. Hoje é um dia especial, como eu falei lá no início da nossa aula. É o lançamento do nosso curso do TJ, do Rio de Janeiro. E no final da aula, a gente troca uma ideia. A gente fala tudo sobre o curso. Combinado? Então, pessoal, agora é de verdade. Caneta e papel na mão. Energia lá em cima e simbora. Tá aqui as nossas redes sociais, trocamos likes e seguimos de volta. Vai lá no meu Instagram, ó, @marcãompp, vai lá que a gente troca uma ideia. Tá chateado, tá depressivo, aquele pensamento negativo, vai lá que a gente troca uma ideia. E lembre-se, passado não tem como a gente mudar, agora é daqui para frente.
Beleza? Vamos lá, primeira questãozinha da nossa aula. Pessoal, olha essa questão. Eu patenteei essa questão como questãozinha argentina. Por quê? Ela não é nada daquilo do que parece. É igual o argentino, né? Principalmente no futebol. É a questãozinha argentina. O aluno olha isso aí, caramba, meu Deus, fica desesperado, mas a questão é muito tranquila. Vamos lá. Olha como a questão é fácil. Primeira coisa, pessoal, toda questão do CESP, que tem um texto muito grande, você automaticamente já vai para o item. Por quê? Isso faz você ganhar tempo. Então, o item está sempre lá no final. Ó. Vamos lá. Olha o que o CESP está falando. A negação da proposição F4 é logicamente equivalente à proposição não havia um caixa eletrônico em frente ao banco ou o dinheiro não foi entregue à mulher do Gavião. Vamos lá, pessoal, a gente tem que verificar isso. O probleminha é de negação. Ah, Marcão, eu fico confuso, porque apareceu também equivalência. Então, vamos lá, preste atenção. Sempre que na pergunta, na afirmação lá do CESP, aparecer negação junto com equivalência, você vai cortar a palavra equivalência e vai ficar sempre com a negação. Combinado? Se isso te confunde, se isso está te fazendo mal, se o inimigo está querendo que você faça besteira, então, cara, o método MPP ele vai te salvar. Então, apareceu negação junto com equivalência, faz o seguinte, corta a palavra equivalência e fica sempre com a negação. Legal? Por quê, Marcão? Porque Deus quis, cara, e Ele quer o seu bem. Tira os porquês da tua vida. Faça, apenas siga o método. Apareceu negação com equivalência, corta a equivalência e deixa a palavra negação. Combinado? Agora vamos verificar o que o CESP falou. Ele disse o seguinte, negação da proposição F4. Tá aqui, ó, F4 tá aqui. Legal? Deixa eu sair daqui, porque eu tô em cima da frase, né? Aí você não vai enxergar nada. Agora tá legal. Então, pessoal, ele quer a negação da F4. Que diz a proposição F4? Havia um caixa eletrônico em frente ao banco ou o dinheiro foi entregue à mulher do Gavião? Que diz a regrinha? Qual é a regrinha para negar o ou, pessoal? Pô, muito simples. Qual é a regrinha? Coloca aí de bate-papo. Cara, vários alunos aí, galera que assiste as aulas, sempre tem uma negação do ou. Qual é a regra para negar o ou, Marcão? Pô, moleza. Primeiro passo. Troca o ou pelo e. Primeiro passo. Troca o ou pelo e. Depois, você nega tudo. Troca o ou pelo e depois você nega tudo. Você nega as duas partes. Só que aqui, pessoal, são detalhes. CESP NB são detalhes. Por isso que eu estou te ensinando a trabalhar com a prova. Né? Só nessa mudança do ou pelo e, já percebemos que o item está errado. Por quê? Olhando aqui a negação que o CESP colocou, ele até negou, né, a primeira e a segunda parte. Só que ele manteve o ou na frase. E para negar o ou, eu tenho que trocar o ou pelo e. Então, pessoal, qual é a conclusão que a gente chega? Que esse item está o quê? Errado. Por que que o item está errado? Porque ele não trocou o ou pelo e. É o princípio básico. Para negar o ou, tem que trocar o ou pelo e. E ele manteve o ou na frase. Ficou claro isso daí para vocês? Eu nem sujei a prova, são detalhes. Né? Pô, negação de F4. Opa, F4 é uma disjunção, é o ou. E para negar o ou, primeiro passo, eu tenho que trocar o ou pelo e. E olhando lá o que o CESP colocou, ele manteve o ou na frase. Ele só negou. Só que não basta só negar, tem que trocar o ou pelo e. Ficou
Ficou claro isso daí para vocês? Zero trauma? Tudo lindo? Tô indo passo a passo? Coloca aí nos comentários se você está gostando da aula. Vamos lá? Próxima questão, pessoal. Olha aí. A próxima questão é de lógica de argumentação. O que diz a questão? Vamos lá. A sequência de proposições abaixo não é uma argumentação válida? Vamos verificar se isso está certo ou errado. Primeiro passo, pessoal. A argumentação do SESP, eu preciso separar as premissas da conclusão. A conclusão é sempre a última frase, é sempre a última proposição. Legal? Repetindo. No argumento, falando em SEBRASP, falando em SESP-NB, precisamos separar as premissas da conclusão. E a conclusão, para quem não sabe, é sempre a última proposição, é sempre a última frase. Então, a primeira coisa que você vai fazer, você vai separar a última frase das demais. Ou seja, o que, que eu estou fazendo aqui, pessoal? Deixa até eu voltar. Dá para ficar aqui no cantinho sem atrapalhar ninguém. Vamos lá? Voltei. Ó. Então, pessoal, o que, que você está fazendo aqui? Você está separando as premissas, né, da conclusão. E qual é a jogada? Qual é o método agora que a gente vai aplicar nessa questão? É o método das premissas verdadeiras. Se a verdade das premissas garantir a verdade da conclusão, o argumento é válido. Ou seja, a verdade garante a verdade. O argumento é válido. Agora, se a verdade não garantir a verdade, o argumento não é válido. Ou seja, o probleminha, né, o item está certo. É exatamente o que ele está falando. Então, vamos verificar isso daí. Primeiro passo, pessoal. Vamos considerar que todas as premissas são verdadeiras. Então, tá aqui, ó. Todas as premissas são verdadeiras. Então, esse é o primeiro passo. Legal. Aí, vamos lá. Vai gerar o efeito dominó. Né? Por quê? De uma proposição, eu vou encontrando o valor das outras. E, geralmente, esse start, né, ele é dado em cima de uma proposição simples ou de uma proposição composta com E. E, olhando aqui essa estrutura, já temos aqui o nosso start. Já temos aqui uma proposição simples, que está aqui no meio. Ó. Silvia não estava em casa. Ó, Silvia não estava em casa vai ser o nosso start. Ó. Vou até sinalizar aqui para vocês. Silvia não estava em casa vai ser o início. É a proposição simples. Daí, eu vou encontrando o quê? As outras. Eu vou brincando e vou encontrando as outras. Beleza? Então, vamos lá. O início. Já sinalizei aqui para vocês. Agora, presta atenção. Silvia não estava em casa. Isso é verdadeiro. Silvia estava em casa é o contrário. Então, aqui já é falso. Legal? Só que aqui, pessoal, temos o C, então. Temos uma condicional. E para dar verdade no C, então, IPC, importante pra caramba, não pode aparecer V com F. Então, para dar verdade no C, então, não pode aparecer V com F. Então, se a segunda é falsa, se a segunda é falsa, a primeira tem que ser falsa. Porque se ela não for falsa, vai aparecer V com F. E sabemos que no argumento, para dar verdade, não pode aparecer V com F. Não pode aparecer a Vera Fischer. Legal? Aí vamos lá. Um crime foi cometido. Ó. É o efeito dominó. Vamos encontrando aí as outras frases. Um crime foi cometido. É a mesma frase que aparece aqui em cima. Um crime foi cometido. Então, essa frase é falsa.
Só que aqui, de novo, é o sem então. No sem então, para dar verdade, não pode aparecer V com F. Não pode aparecer a Vera Fischer. Então, se a segunda parte é falsa, a primeira também tem que ser falsa. Então, a primeira parte, ela também tem que ser falsa. Só que aqui, pessoal, essa questão é bonita. Fiquei até arrepiado. Tudo lindo. Só que aqui, pessoal, na primeira parte, temos uma disjunção, que é uma proposição composta com ou. Vamos lá, quero a sua participação. Qual é o único caso no ou que dá falso? Qual é a única situação no ou que dá falso? Coloca aí no bate-papo para mim. Vamos lá, eu quero a sua participação. Vou até molhar a palavra, tomar uma aguinha. Tomando uma aguinha aqui. Legal? Então, estou te dando alguns segundinhos. É como se estivéssemos em sala de aula. É assim que acontece no nosso curso, né? Tudo tranquilo, passo a passo. Claro, lá tem mais teoria, tudo mais, né? A coisa lá já é mais detalhada. Aqui está resolvendo as questões, mas mesmo assim, eu acredito que dá para você pegar alguma coisa, dá para você aprender. Legal? Então, vamos lá. No ou, só dá falso quando tudo é falso. Em outras palavras, Filomena levou a escultura é falso e Silvia mentiu também é falso. Agora, pessoal, vamos lá. A conclusão é sempre uma consequência das premissas. Então, eu vou olhar lá no texto, lá no argumento. Filomena não levou a escultura. Essa é a nossa conclusão. Vou até tirar agora aqui a setinha para você se ligar. Ó. Agora eu estou aqui, ó, na conclusão. Legal? Olhando lá no texto... Filomena levou a escultura, vou até sinalizar aqui para você de outra cor. Eu gosto de detalhes. Vamos lá. Tá aqui, ó. Filomena levou a escultura. Isso é falso. Filomena levou a escultura. Isso é falso. Então, Filomena que não levou a escultura, vai ser o contrário. Vai ser verdadeiro. Aí, pessoal, pergunto. Aí eu vou perguntar aos senhores. Vamos lá. A verdade garantiu a verdade? Sim ou não? Sim. A verdade garantiu a verdade. Se a verdade garantiu a verdade, o argumento é válido. Só que o CESP, cuidado, o aluno não pode se emocionar. Só que o CESP, olha lá o que ele está dizendo. Ele está dizendo que o argumento não é válido, ou seja, não é uma argumentação válida. Então, qual é a conclusão que a gente chega do item, pessoal? Esse item está certo ou está errado? Esse item está o quê, pessoal? Errado. Legal? Simples assim. Então, a argumentação é válida. Cuidado, tem que olhar o que o CESP está falando. Você vai julgar o item. Só que o CESP está falando que não é válido. Se o CESP está falando que não é válido, que não é uma argumentação válida, o item está errado. Legal? Beleza? E aí, pessoal? Vocês estão gostando da nossa aula? Essa aula está sendo importante para você? Está legal? Esse é o aulão muito especial, pessoal. Por quê? Por que esse aulão é especial? Porque é o lançamento do nosso curso do TJ do Rio de Janeiro. Então, se você está curtindo essa aula, no final você vai deixar aí o seu gostei, o seu likezinho, e vai colocar aí o seu comentário, né?
Principal comentário, o que é importante para a gente? Saber qual o concurso que você está se preparando. Ah, Marcão, não vou fazer TJ do Rio, vou fazer PM São Paulo. Então, deixe o seu comentário no final do vídeo, isso é muito importante para a gente. Porque sabendo qual o concurso que você vai fazer, a gente pode te dar uma orientação mais específica e assim potencializar os seus estudos. Legal? Então, no final, coloque aí o seu comentário, isso é muito importante para a gente. E agora, pessoal, simbora, vamos lá. Um tema certeiro também na prova perdão, do TJ é análise combinatória. Isso cai em todos os concursos do SESP. E colocamos essas aulas lá no seu curso. Com certeza vai cair análise combinatória. Então, vamos lá. Sabendo que a repartição possui 30 servidores, sendo 10 do sexo feminino, julgue o item abaixo. A quantidade de maneiras de se selecionar 5 servidores da repartição de forma que 4 sejam do sexo feminino é inferior a 4 mil? Então, pessoal, vamos lá. Primeira coisa, esse probleminha de análise combinatória é um arranjo ou uma combinação? Esse probleminha de combinação. Como é que eu sei que esse probleminha é de combinação, pessoal? Pela ideia de grupos de pessoas. Então, sempre que a questão passar essa ideia para a gente de um agrupamento de pessoas, não é isso? O probleminha é de combinação, porque a ordem não importa, né? Vou formar um grupo aqui de duas pessoas, Marco e Renato. Ó, peguei duas pessoas e formei um grupo, Marco e Renato. Marco e Renato não é a mesma coisa que Renato e Marco? Não é o mesmo grupo de pessoas? Sim ou não? Ou seja, a ordem não importa. Legal? Então, passou a ideia de grupos, né? Vai formar um grupo de pessoas, o probleminha é de combinação. Então, já identifiquei que a questão é de combinação, agora ficou mais fácil. Mas, para não ter gritaria lá na frente, vamos trocar uma ideia. Como é que a gente acha o resultado de uma combinação? Vou colocar aqui três exemplos. Combinação de 5 para 2, combinação de 6 para 3 e combinação de 8 para 4. Então, para você aprender o método, antes de eu quebrar a questão, eu vou te ensinar o método. Como é que a gente faz esses cálculos? Ó, presta atenção. No primeiro, você não vai entender. Então, presta atenção. Combinação de 5 para 2. Como é que funciona o método? 5, sempre do maior para o menor. 5, abre 2. Então, eu vou abrir dois números. 5 e o 4. Abriu 2, divide por 2. 2 fatorial, que é 2 vezes 1. Facão no 2, com 4, pou, pou. Quanto é que dá 4 dividido por 2? Vai dar 2. 5 vezes 2 vai dar 10. Legal, segura a onda aí. Não fique emocionado. A luz chegou, presta atenção. Combinação de 6 para 3. Agora você vai perceber que segue uma lógica. Combinação de 6 para 3. 6 abre quanto? 3. Ó. Sempre do maior para o menor. Então, eu vou abrir 6 números. Começando, vou abrir 3 números, perdão. Começando no 6. Ó, 6, 5, 4. Abriu 3, divide por 3. 3 fatorial. 3 vezes 2 vezes 1. Só que 3 vezes 2 vezes 1 é 6. Ó. Então, eu posso passar o facão ali. Ó. Pou, pou. Qual é o resultado que deu ali? 5 vezes 4, 20. Agora, para ver se você entendeu. Combinação de 8 para 4. 8 abre quanto? 4. Aí você vai abrir 4 números. Como é que vai ficar a parte de cima? Coloca aí no bate-papo. Vamos ver se você entendeu como se faz o cálculo da combinação. Deixa eu sair daqui, porque senão eu vou cortar ali
vai cortar ali a questão. Então, combinação de 8 para 4. Já dei um tempinho. 8 abre 4. Aí eu vou abrir aqui 4 números, começando no 8. É isso? 8, 7, 6, 5. Abriu 4, divide por 4. 4 vezes 3, vezes 2, vezes 1. Vou passar o facão aqui, ó. Vou passar o facão aqui, ó. 3 vezes 2 vezes 1, com 6. Pou, pou, olha lá, cortei o 6 com 6. Dá para simplificar mais alguém? Sim, ó, o 8 com 4. Quanto dá 8 dividido por 4? 2. Fazendo a continha, 2 vezes 7, 14. 14 vezes 5, 70. Vamos lá, pessoal. O que significa esses resultados? Vamos lá no primeiro. O que significa esse 10? O 10 significa o seguinte. Quantos grupos de 2 eu consigo formar com 5? O que significa o 20? Quantos grupos de 3 eu consigo formar com 6? O que significa o 70? Quantos grupos de 4 eu consigo formar com 8? E assim sucessivamente. Essa é a ideia da combinação. Agora, pessoal, que trocamos uma ideia, eu vou levar isso tudo para a questão. Primeira coisa, temos aqui 30 servidores. E ele fala que desses 30, 10 são mulheres. Então, temos aqui 10 mulheres. Né? Se 10 são mulheres, consequentemente, 20 são o quê? Homens. Então, nessa repartição, temos 10 mulheres e 20 homens, correto? Qual é a jogada agora, pessoal? Eu tenho que montar as combinações. A combinação vai ser a seguinte, ele vai selecionar 5 servidores. Só que ele vai selecionar de qualquer maneira? Não. Desses 5 servidores, olha o que ele está falando lá. Tem que ter 4 mulheres. Olha o que ele fala, ele quer que 4 sejam mulheres. Resumindo, desses 5, 4 são mulheres e, consequentemente, teremos um homem. Sim ou não? De 5 pessoas, ele fala que 4 são mulheres, consequentemente, subentende-se que uma pessoa é homem. Com certeza, uma pessoa desse grupo vai ser um homem. Agora ficou fácil, pessoal. Como é que a gente vai montar essas combinações? Primeira combinação. Eu quero que no meu grupo, na minha repartição, tenha 4 mulheres. Só que 4 mulheres de quantas? 4 mulheres de quantas? De 10. Então, vai ser combinação de 10 para 4. E o E representa a multiplicação. E no meu grupo, eu quero um homem. Só que um homem de quantos? De 20. Então, vai ser combinação de 20 para 1. Tudo lindo. Fazendo a continha, combinação de 10 para 4. Seguindo o método, 10 abre quanto? 4. Então, vai ser 10 vezes 9 vezes 8 vezes 7. Abriu 4, divide por 4. 4 vezes 3 vezes 2 vezes 1. Aí, pessoal, eu vou ficar à vontade aqui nas simplificações. Ó. Eu vou simplificar aqui. Ó. 4 vezes 2 dá quanto? 8. Então, eu vou cortar o 8 de baixo com o 8 de cima. Sobrou 3. O 3 eu vou cortar com 9. 9 dividido por 3 vai dar quanto? Vai dar 3. Organizando aqui a bagunça, 10 vezes 3, 30. 30 vezes 7, 210. Aí, pessoal, vamos lá. Combinação de 10 para 4, deu quanto? 210. Combinação de 20 para 1, propriedade, vai dar 20. É sempre que tiver a unidade, vai dar o valor que está ali na combinação. 30 para 1, 30. 40 para 1, 40. Então, nem perde tempo fazendo conta.
multiplicando 210 vezes 20 vai dar 4.200, não é isso? Aí vamos lá, analisando o item. É inferior a 4.000? Ó, 4.200 é inferior a 4.000? Não. Então o item tá ok, pessoal. Errado. Legal? Da análise combinatória, para a gente finalizar, vamos de probabilidade. Deixa eu voltar aqui para ficar no cantinho. E vamos lá para a gente quebrar mais uma questão do SESP. Olha aí. Em um concurso público para cargos de nível superior e médio, 1.098 candidatos se inscreveram para concorrer a 109 vagas. Legal. Dessa situação, julgo o item. Suponha que a quantidade de candidatos concorrendo ao cargo de nível médio tenha sido igual ao dobro dos candidatos de nível superior. Nessa situação, escolhendo-se ao acaso um candidato entre os inscritos, a probabilidade desse candidato escolhido estar concorrendo a algum cargo de nível superior é igual a 1/3? Vamos lá, pessoal. Primeira coisa que a gente tem que fazer aqui é encontrar a quantidade de candidatos para nível superior. Para isso, vamos resolver um probleminha, de uma forma muito simples. Olha o que ele fala lá na questão, que a quantidade de candidatos de nível médio é o dobro da quantidade de candidatos de nível superior. Sabemos que nesse concurso tivemos 1.098 candidatos inscritos. Então, nível médio mais o nível superior tem que dar 1.098. Legal? Tem que dar esse resultado aí. Agora, como é que a gente vai resolver essa equação? Tieteteca. Vamos usar o método da substituição. No lugar do M, vamos colocar 2S. Então, como é que vai ficar aquela equação? 2S mais S é igual a 1.098. 3S é igual a 1.098. S vai ser igual a 1.098 dividido por 3. Isso daí vai dar 366. Então, qual é o número de candidatos inscritos para o nível superior? 366. Se a gente tem a quantidade, com certeza já dá para encontrar a probabilidade disso acontecer. Então, qual é a probabilidade da gente escolher algum candidato do cargo de nível superior? Pessoal, troca a palavra probabilidade por chance. Qual é a chance que eu tenho dentre 1.098 candidatos, eu escolhi um candidato de nível superior? Pô, moleza. Pô, Marcão, eu tenho 366 chances dentre 1.098. Ou seja, probabilidade é sempre uma parte do todo. Então, qual é a chance de selecionar um candidato de nível superior? 366 de quantos? De 1.098. Simplificando esses caras, vou simplificar aqui por 366, isso aí vai dar 1/3. Legal? Ah, Marcão, eu me enrolo todo para simplificação. Tem algum macete? Pessoal, tem duas maneiras de você simplificar, né? Eu até brinco. Tem o método do hang-hang. O que é o hang-hang? Por dois. Não dá mais por dois? Por três. E assim vai, é o hang-hang. Ou através do máximo divisor comum. Por que eu já coloquei aqui o 366?
Porque eu já sei que o 366 é o máximo divisor comum entre o 366 e o 1098. Então, tem que saber o MDC, como tirar o MDC entre os caras. Aqui no nosso canal tem uma aulinha de MDC, de matemática básica. Dá uma olhadinha que você vai aprender simplificação. Beleza? Agora, pessoal, vamos julgar o item. Olha o que ele está falando. A probabilidade desse candidato escolhido estar concorrendo a algum cargo de nível superior é igual a 1/3? Sim. Então, pessoal, o item, deixa eu até colocar aqui, ó, o item nessa prova tá certo. Não cortou nada, tudo lindo. Essa foi a nossa última questão. Essa foi a nossa última questãozinha. E não vai embora, porque agora vamos trocar uma ideia sobre o nosso curso. O curso do TJ tá aqui fresquinho para você. Não vai embora, porque eu tenho certeza que esse curso, né, vai te levar aí para um outro patamar. Você realmente vai gabaritar as provas do SESP. Vamos lá, pessoal. Como é que nós fizemos esse curso, né? Com muito carinho, com certeza, né? Focado no SEBRASP, focado no SESP. E esse curso, pessoal, além de toda a teoria que nós colocamos, ele tem um bônus. Ele tem um bônus que com certeza você vai gostar. Ah, Marcão, mas não saiu o edital. Como é que vai funcionar isso daí? Explica melhor pra gente. Vamos lá. Pessoal, pegamos, né, as principais provas do SESP e olhamos a incidência de alguns assuntos. Então, esses assuntos que nós colocamos no seu curso são assuntos que certamente, com certeza, vai estar no seu edital quando sair o, né, o edital do concurso do TJ do Rio. Se sair o edital do concurso e tiver alguma matéria, por exemplo, ah, colocaram muita matemática, por exemplo. Ah, Marcão, vai ter matemática também. Beleza. A gente vai colocar esses assuntos dentro do seu curso sem nenhum custo para você. A gente só colocou no curso assuntos que a gente sabe que vai estar no seu edital. Porque a gente pode colocar, de repente, um assunto aqui, né, que não vai cair no seu edital. Então, não é muito importante, nesse momento, você focar nisso. Ah, pô, botei lá, por exemplo, logaritmo. Pô, né, é um assunto chato da matemática. De repente, você vai desperdiçar ali um esforço tremendo para tentar aprender esse assunto. E vai que no seu edital não caia logaritmo. Né? Estou dando um exemplo aqui. Então, os assuntos que nós colocamos são temas certeiros. Com certeza, esses assuntos vai estar lá no seu edital. Beleza? E, pessoal, aproveite. Por quê? Por que estamos pedindo aqui? Por que eu estou pedindo para você aproveitar? Porque acabamos a pré-venda. Agora já entramos no sistema de lotes. Estamos no primeiro lote, pessoal. E você não vai acreditar. Não. Qual o seu investimento? Qual o valor do primeiro lote? Ah, Marcão, não faço ideia. Olha, olha que lindo. 10 de R$17,49. Quando eu falo que é menos que uma pizza do final de semana, eu não estou mentindo. Olha aí. Então, pessoal, pensando em você, né, que sempre pede para gente desconto e tudo mais, criamos esse sistema de lotes. Então, com certeza, se você aproveitar aí o primeiro lote, você vai ter um investimento mínimo, você vai ter um investimento menor. Marcão, quando acaba o primeiro lote? Não sei. É, pode acabar hoje, né, meia-noite, na virada pode acabar, pode durar um dia, dois, enfim. O quanto antes você aproveitar esse valor, será melhor para você. E esse curso, como eu falei, ele está com bônus e focado no SESP NB, pessoal. Então, não perca essa oportunidade de mudar a sua vida, né? Porque esse curso pode transformar. Sabemos que a matemática, que o raciocínio lógico é o que reprova a maioria dos candidatos. Legal? Então, estamos fechados. Estamos juntos com você.
Basta você clicar aqui, ó. Aqui embaixo tem um link do curso. Lá tem todas as informações, inclusive qual é o bônus que nós estamos oferecendo. E eu tenho certeza que esse curso vai mudar a história da sua vida com o raciocínio lógico do SESP-NB. Você, com esse curso, vai perder o medo, né, de resolver as questões. O curso está muito lindo e, com certeza, a sua aprovação, você vai gabaritar essa prova. E qualquer dúvida que você tenha, entre em contato com a gente através do nosso WhatsApp, que está aqui na descrição do vídeo, ou através das nossas redes sociais, ou até mesmo pelo comentário. Quando acabar o vídeo, deixa um comentário. Se você está com alguma dúvida, deixa um comentário aí que vamos te responder da melhor maneira possível. Legal? Então, esse é o lançamento e vamos juntos até a sua aprovação. E agora, pessoal, uma mensagem para a gente fechar a nossa aula. Vamos lá. Lembre-se que nunca é tarde para mudar de atitude. Então, você que está aí, esse concurso já definiu a banca, vai sair a qualquer momento. E está aí uma grande oportunidade para você mudar de vida. Não é por acaso que você está aqui, está assistindo. Cara, tome uma atitude, faça um investimento em você. O investimento está bem bacana, R$ 10,17,49, menos que uma pizza do final de semana. E como eu falei, esse curso pode mudar totalmente a história da sua vida, legal? Agora, pessoal, um forte abraço, revise, né? Assista novamente esse vídeo e hoje, começa hoje a sua história com o TJ do Rio. E vamos até o fim, eu tenho certeza que juntos conseguiremos. Legal? Um forte abraço, uma boa noite. Cara, clica aqui, ó. Não perca a nossa, né, o nosso primeiro lote, que daqui a pouco pode virar e vai mudar o preço. Forte abraço e matemática é o quê? Para passar. Valeu, pessoal!